Ao iniciarmos o programa dedicado à arquitetura e à escultura do Renascimento, encontramos-nos na Igreja de Jesus de Setúbal. Esta igreja, construída nos finais do século XV e talvez nos primeiros anos do século XVI, por mestre Boitaca, é uma igreja manuelina, mas é a primeira igreja de salão construída em Portugal. Nela, inclusive, se inspirou os Jerónimos, ou melhor, o seu arquiteto, o seu primeiro arquiteto, mestre Boitaca, aqui se inspirou para a grande construção da igreja de salão de Jerónimos, a mais perfeita de toda a Europa. Ora, o que é que há de novo nesta igreja? Há, fundamentalmente, a fusão espacial. As três naves constituem um espaço único e, mais do que isso, são também iluminadas homogeneamente. Mas, além de tudo isso, há também um sistema de cobertura que está independente dos alçados laterais, da construção dos alçados laterais. Porquê? Porque uma série de miniaturas, os próprios arcos descarregam sobre mísolas isoladas nos panos murais. Ora, na posteridade, no futuro, as igrejas de salão evoluídas a partir desta experiência manuelina irão ser abertas ao gosto renascentista, às novidades vindas de Itália, mas manterão, por vezes, a cobertura ligada aos princípios do gosto gótico, às estruturas de características manuelinas que estão presentes nesta igreja. No entanto, essas novidades, que aqui iniciadas, vão ter uma longa história na arte portuguesa e vão durar pelo menos cerca de 80 anos até ao início do século XVII. Funcionando como um dintel, ou se quisermos, como uma espécie de prateleira, essas mísolas isoladas nos panos murais sustentam os arranques de arcos e abóbadas. Do lado exterior, pesados contrafortes exercem o necessário contrapeso para garantir o referido arranque dos sistemas de cobertura. É este sistema construtivo que habitualmente se chama reintrodução do adintelamento, que permite que a composição dos alçados laterais se liberte do sistema de cobertura. Ao longo do século XVI, a composição dos alçados se vai abrir ao gosto renascentista e maneirista, enquanto se continuam a utilizar sistemas de cobertura de características ou origem gótica. A mais perfeita igreja-salão construída em Portugal é Santa Maria de Belém, cujo primeiro mestre foi Boitaca, o autor do Convento de Jesus de Setúbal. Contudo, o seu segundo arquiteto, aquele que viria a fechar as abóbadas e a concluir numa primeira fase a igreja e parte do mosteiro, foi João de Castilho, mestre biscaíno que vinha acompanhado de uma equipa em que se integravam lavrantes e um escultor de clara formação renascentista. O estético, que triunfava por toda a Europa, ficou patente na escultura monumental dos pilares das naves, nas fachadas do claustro e em muita da estatuária dos portais da igreja. As equipas que trabalharam nos Jerónimos deixaram na antiga Igreja da Misericórdia de Lisboa, hoje Conceição Velha, um esquema de composição da fachada inteiramente subsidiário do da igreja hieronimita, mas em que os motivos renascentistas são já claramente dominantes.
Nos inícios do século XVIII, quando está a iniciar-se o longo governo de Dom João V, a arte portuguesa parece totalmente familiarizada com o espírito barroco que os artistas da geração anterior haviam iniciado, quer numa vertente de gosto nacionalizado, quer numa progressiva atualização internacional. Exemplo de uma adaptação do gosto barroco aos materiais e à tradição artística nacional é o notável conjunto da Casa do Corpo Santo, em Setúbal, com os seus tetos pintados, já com claros apontamentos de ilusionismo, com a decoração azulejar, em azul e branco, assinada por um dos grandes mestres da era joanina, o anónimo PMP, e, sobretudo, com a sua encantadora capela, integralmente forrada à talha dourada, estabelecendo a transição entre o chamado estilo nacional e o barroco joanino. No processo de nacionalização do espírito barroco, coube um papel decisivo ao azulejo na dinamização espacial de uma arquitetura que estruturalmente permanecia vinculada às soluções maneiristas ou do chamado estilo chão. O pintor de azulejos de origem espanhola, Gabriel del Barco, concebeu e executou, à volta de 1692, o revestimento integral das paredes da Igreja de São Vítor, em Braga, com painéis historiados, alusivos à vida do Arago e às de outros santos bracarenses, formando monumentais composições sobrepostas, em azul e branco, que conferem uma dimensão ilusionística, claramente barroca, a um espaço arquitetónico propositadamente simplificado, para se tornar suporte do forro azulejar que tanto qualifica.